Lembrai-vos da mulher de Ló. Isso aqui, amado, amada do Senhor Jesus, se tornou um provérbio para alertar as pessoas a terem cuidado com a sua vida, tirar Sodoma do seu coração, ter cuidado com as interferências mundanas. O mundo está aí bombardeando você. O mundo está aí o tempo todo jogando lixo moral na sua mente, na mente das nossas crianças. As pessoas estão cada dia mais materialistas, cada dia mais preocupadas com as coisas daqui, sem amor no coração, a impiedade reinando, as injustiças. E aí Jesus diz: olha, eu vou voltar, mas se lembre da mulher de Ló, que ficou ligada nas coisas da terra, e eu não quero meu filho, eu não quero minha filha, você desse jeito. Porque quem tentar conservar a sua vida perderá, ou seja, quem ficar ligado aqui, meu irmão, vai perder a sua vida. Ele mostra a importância de nós estarmos focados nas coisas espirituais e tirar Sodoma do nosso coração. Vamos à família de Ló. Quando Jesus ele tentou mostrar esse exemplo de Ló e da mulher dele, ele fez uma recordação para que nós fôssemos lá na história de Ló, e é isso que eu quero fazer no dia de hoje. Quem é a família de Ló, Clarissa? O que aconteceu com essa família? Aconteceu, amado, amada do Senhor Jesus, que em um momento, Ló ele olha para uma cidade, uma campina, toda bem regada, e ele escolhe ir para lá. Mesmo sabendo que ali reinava todo tipo de imundícia, mesmo sabendo que ali era uma cidade cheia de homens maus, pecadores, ele olhou e viu um lugar bonito, verdejante. Ele viu uma cidade, a Bíblia diz aqui, bem regada. E ele disse: eu vou para lá, eu vou para Sodoma. Ou seja, ele olhou para o material. Ele não se importou com o mal que toda aquela influência negativa ia trazer à sua família. Entenda, amada. A palavra de Deus nos desperta aqui, dizendo: acorda para as influências negativas em relação à tua família. Desperta, desperta. A tua família está sendo malignamente influenciada. Os teus filhos, o tempo todo, você já despertou para isso? Ou você está dormindo? Ou você está numa preguiça espiritual para tratar desse assunto? Ou você acha que é impossível, que você não pode fazer absolutamente nada? Eu vejo aqui que Ló tem uma escolha. Ele poderia escolher ir para outro lugar, mas ele disse: eu não me importo, eu vou para lá. Através dessa palavra, o Senhor fala com você que está aí agora me ouvindo, você que está me vendo nas redes sociais. Toma cuidado com as influências externas malignas na tua mente, na mente do teu marido, na mente dos teus filhos. A tua casa, amado, amada do Senhor Jesus, ela é uma casa protegida por Deus. Ela é uma casa guardada pelo Senhor. Mas você pode abrir a porta para algumas interferências. Quanto a isso, o Senhor ele não vai fazer nada. A parte dele ele faz, mas ele te dá o livre-arbítrio. Você pode abrir portas dentro da sua casa para situações negativas. Você pode abrir, por exemplo, em relação aos seus filhos, na frente de uma televisão, na frente de um canal no YouTube que despeja lixo moral na mente dele o tempo todo, de um jogo de videogame. Então, amada, amado do Senhor Jesus, a primeira lição que eu aprendo aqui na palavra de Deus é que eu preciso estar ligado. Isso vai fazer mal aos meus filhos? Corta. Isso vai fazer mal à minha filha. Agora eu só consigo identificar se faz mal ou não faz se eu tiver visão espiritual. Se Deus, aleluia, for o centro da minha casa, se a minha mente estiver inundada pelo poder dele, eu tiver a mente de Cristo. Porque se eu não tiver a mente de Cristo, eu não consigo identificar o que é certo e o que é errado dentro da minha casa. A palavra de Deus nos diz que há caminhos que para o homem parecem ser bom. Tem muitas horas que nós estamos enganados. Enganados e achando que está tudo muito normal.
Talvez você, mãe, você, pai, você, esposa, esposo, esteja enganado. Ou essa semana, ou foi ontem, o pastor Francisco Tesso estava falando sobre o engano, como o diabo engana a gente. E Jesus diz: acautelai-vos, que ninguém vos engane. Que ninguém vos engane. Voltar aqui, acautelai-vos e ninguém vos engane. Então eu percebo que eu posso estar caminhando enganado. Amado, amada do Senhor Jesus, cuidado com Sodoma dentro da sua casa. O Senhor Jesus, ele está batendo forte com essa palavra no meu coração. E eu sei que no seu também. O que é Sodoma, Clarissa? Sodoma fala de degradação moral. Fala de pecados sexuais desordenados. Fala de ideologias. Coisas que você hoje acredita, que acha muito natural e que não deveria achar natural. Não deveria. Sodoma. Vai entrando. Infelizmente, nós estamos vivendo o dia de Sodoma. O mundo está aí corrompido. E sem perceber, a gente se contamina muitas vezes. Informações entram na nossa mente. Às vezes a gente está com a mente fraca e absorve esse tipo de perversidade, amado. Então o Senhor Jesus nos desperta. Ele diz: epa, meu povo amado, acordem para essa verdade. Acorde para essa realidade. Mesmo você estando vivendo nesses dias maus, dias de Sodoma, não deixe se contaminar por Sodoma. Muitos estão também se acostumando com o pecado, se acostumando com o erro. Não conseguem mais sentir o cheiro do pecado, não conseguem mais perceber o pecado, se adaptaram ao erro. É com os nossos filhos dentro da casa, achando que tudo é normal. Foi isso que aconteceu aqui com Ló. Mas aí, amado, eu já quero prosseguir aqui com essa mensagem. Eu vejo que chega uma hora que Deus, ele decide queimar Sodoma toda. Destruir aquele lugar. E ele manda ali dois anjos irem até a casa de Ló. Olha que coisa linda, isso fala da providência de Deus. Que mesmo você estando sujo, mesmo você estando num lugar terrivelmente assombrado pelo pecado, Deus, ele se preocupa em cuidar dos seus. E eu acho isso lindo, porque a gente só consegue sair de Sodoma com a ajuda dele. A gente só pode sair de Sodoma por conta da misericórdia de Deus. Essa é a realidade. Primeiro a gente precisa acordar e saber que somos influenciados por Sodoma e precisamos estar atentos para cortar tudo que desagrada ao Senhor e que atrapalha a nossa caminhada com a nossa família. E depois a gente precisa contar com a misericórdia de Deus e saber que sem Ele nós não somos nada. Deus decide destruir aquela cidade, queimar tudo. E aí Deus, ele envia dois anjos para irem até Ló. A Bíblia me diz lá em Gênesis, no capítulo de número 19, ei, Deus está cuidando da tua família. Se for preciso, ele envia anjos para pegarem na tua mão. Você crê nisso? A palavra de Deus me revela isso. Ele mandou dois homens, dois anjos enviados pelo Senhor ali. E os anjos chegam lá e dizem: olha, Ló, vamos sair fora aqui desse lugar. Pega a tua família e sai fora desse lugar. Que Deus não está suportando a perversidade dessa terra. Amado, Gênesis capítulo 19, versículo 15. No versículo 15, diz que raiou o dia. Olha o tempo. Eu imagino os anjos conversando com Ló. Imagino Ló sentado na cadeira e olhando para tudo que ele construiu. E os anjos dizendo: ó, Ló, dá mais não aqui para tua família, isso aqui não. Deus está dizendo para você: filha, não dá para continuar desse jeito. Você precisa tomar uma postura.
Você precisa tomar uma atitude, mudança, sair dessa terra. Estou falando de se mudar com os teus bens, com tudo, não. Mudança de postura, mudança de mente, mudança de atitude. Filha, é hora de começar esses cultos domésticos dentro da tua casa. É hora de você reunir mais sua família para falar de Jesus. É hora de você fazer da sua casa um lugar onde habita verdadeiramente o Senhor e notoriamente para a sociedade. A tua família não pode ser mais do mesmo. Eu vejo os anjos tentando convencer Ló disso, da mesma forma que Deus está convencendo você nessa manhã sobre essa mudança que precisa acontecer dentro da sua casa. Você está me entendendo? Você está recebendo essa palavra? Mudanças precisam acontecer dentro da sua casa e partem de você. Partem de você, partem de mim. Aí você pode dizer, não, Clarissa, mas eu já fiz de tudo. Não fez. Não fez. Como é que está a sua vida de oração? Quando foi a última vez que você entregou um jejum por alguém ou por uma situação? Quando foi a última vez que você reuniu seus filhos ou a sua família e fez um almoço? E naquele almoço você parou para orar e convidou a todos para meditar um pouquinho na palavra de Deus? Quando foi que você se consagrou e foi até seu filho ter uma conversa séria com ele na autoridade do nome de Jesus para mostrar a ele que o caminho certo era aquele? Você está deixando a vida lhe levar. Essa é a verdade. Você está descansado, mas não é descansando no Senhor. Você está descansado, você está dizendo, ah, está nas mãos de Jesus e não faz absolutamente nada. Ló podia ter ficado lá e dito, não, Jesus, ele vai me livrar nesse negócio. Mas os anjos estavam lá dizendo, Ló, te levanta, Ló, sai dessa cidade, sai desse ambiente terrível. A tua família não pode ficar desse jeito, não. Vamos mudar o rumo dessa casa, em nome de Jesus, depende de você, Ló. Ei, homem, segura essa palavra aí. Você é o representante de Jesus dentro dessa casa, viu? O que é que você está fazendo? Representando bem ou você está representando mal? Será que a tua esposa não consegue cumprir a missão que Deus deu a você nesse casamento? Juntamente com você, por quê? Porque lhe falta liderança? Porque ela não consegue lhe admirar? Porque você está sendo um omisso? Porque você está sendo um frouxo? Porque você não está sendo um provedor? E por isso ela está com essa postura? Porque ela não vê Jesus em você? Será? Pergunte-se isso hoje. Será que sua esposa não vê Jesus em você? Mulher, será que seu marido não vê Jesus em você e por isso não consegue andar alinhado com você? Por isso que vocês estão nesse desequilíbrio, nesse desarranjo todo? Amada, amado do Senhor Jesus. Os dois anjos ficaram lá tentando convencer a Ló de mudança. Nesta manhã, Deus está aqui. E Ele está falando com você. Dizendo, é hora de mudar o rumo dessa casa. Comece a tomar atitudes. Se levante. Bora, Ló. Se levanta, Ló. A Bíblia diz que ao raiar do dia os anjos insistiam com Ló, dizendo, depressa, Ló, sai daí. Leva daqui tua mulher. Sai desse embaraçado, Ló. Sai desse emaranhado, Ló. Você vai morrer nesse negócio, Ló. Porque Deus vai castigar a cidade e você tá aí. Aleluia, mas a misericórdia de Deus é tão grande, amado, que Ló não teve força para sair daquele lugar, porque Ló ficou tão vidrado, eu vou, eu não vou, eu não consigo, eu não sei, né, que negócio, tem hora que a gente tá fraco mesmo, mas aí o que eu vejo é que mesmo nas horas mais difíceis, aleluia, aleluia, nós podemos contar com a ajuda de Deus, nós podemos contar de uma maneira sobrenatural. Quando a gente pensa que a gente não vai conseguir. Talvez você tá aí dizendo, eu não consigo, Clarissa. A minha família tá toda acabada mesmo. Tá um furacão dentro da minha casa. Não tem jeito. Deixa eu dizer uma palavra profética pra você nessa manhã. Tem anjos do Senhor levantando você, segurando a tua mão assim pra você continuar. Você não vai morrer nesse negócio, você não está sozinha. Você só precisa se levantar. Conte com a ajuda de Deus. Conte com a misericórdia de Deus. Os anjos estavam lá, agarraram Ló pela mão. Agarraram também a mulher e as duas filhas e tiraram eles dali à força.
Clarice, eles fizeram isso. A Bíblia me diz aqui que o Senhor teve misericórdia deles. Como Deus tem misericórdia de mim. Como Deus tem misericórdia do meu esposo, Pastor Júnior. Como Deus tem misericórdia das minhas filhas. Tem hora que a gente tá errando. E muitas vezes a gente tá lá fraco. Aí Deus, ele pega na nossa mão e ele puxa, ele leva. Saiba que nos momentos mais difíceis da sua vida, quando Sodoma vai ser destruída, Deus, ele vai te ajudar, Deus, ele vai te levantar, Deus, ele vai te tomar pela tua mão direita e ele vai dizer assim: minha filha querida, não temas, porque eu te ajudo. Aleluia, aleluia, aleluia. Deus está dizendo nessa manhã: desiste de Sodoma. Desiste. Para. Vai para um lugar seguro, eu te ajudo nesse negócio. Vai para um lugar seguro, eu te ajudo nessa caminhada para um lugar seguro. Aleluia. E a gente aprende mais aqui. Salve sua vida. Olhe para frente. Veja só, amado, amada do Senhor Jesus. Ló hesitou, porque gostava de Sodoma. Gostava de estar ali. Era um lugar bonito, era um lugar verdejante. O pecado é atrativo, sim. O Espírito Santo convence, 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 né? Naquele momento a figura do anjo lá, bora, Ló, bora, Ló, bora, Ló, e Ló, ai meu Deus do céu. Aí o anjo pega na mão, puxa Ló, vai-te embora Ló, sai daqui, amado, amada do Senhor Jesus, só que tem um negócio. Deus, ele faz, aqui a Bíblia é muito clara, Deus fazendo a parte dele. Ele faz mesmo, ele busca, ele vai atrás, ele bombardeia o nosso coração, a nossa mente, chamando: Clarissa vai orar, Clarissa vai lutar, Clarissa vai em frente, Maria não abandona, Maria não desiste, levanta tua cabeça, faz isso, faz aquilo, vem-te embora. Ele dá uma força sobrenatural, a gente fica igual um touro, tem hora. Ele faz, meu irmão, isso aí é uma realidade, é por isso que tá de pé ainda, é por isso que você ainda tá aí firme, é por isso que ainda na tua pouca fé você não morreu. Só que aí, chega numa parte delicadíssima aqui dessa história. A mulher de Ló, ela escolheu desobedecer. Mesmo Deus mostrando tanto amor e tanta misericórdia sobre a família dela. E aí eu aprendo que Deus, ele quer, ele deseja. Mas em alguns momentos, eu posso simplesmente não querer prosseguir. Ainda que Deus me chame, ainda que ele segure na minha mão, eu posso simplesmente dizer: não, Deus, eu quero permanecer em Sodoma. Mesmo o Senhor me chamando, me chamando, me chamando, me chamando, me chamando. Mesmo o Senhor enviando o anjo para puxar a minha mão, eu quero permanecer em Sodoma. Sabe o que? Isso é um coração duro. É um coração duro. A mulher de Ló fez isso. Uma das palavras ali do anjo foi assim: bora, bora. A cidade vai ser destruída. Não olhe para trás. Não olhe para trás. E essa é a palavra de hoje para você. Não olhe para trás. Tem vida nova de Deus para você. Os prazeres desse mundo, as coisas materiais, o pecado que te chama, tudo que quer destruir a tua família e que você tá enganado achando que é coisa boa. Tira os olhos, meu irmão. Olha para frente. Jesus está assim segurando a tua mão, vai olhando para ele. Sim, não tira os olhos não. Não tira os olhos dele, porque a tua vitória vai ser grande, a vitória da tua família vai ser grande. Você não vai desistir de sair de Sodoma. Você não vai desistir, você não vai se entregar, você não vai se amoldar às coisas aqui desse mundo não. A tua família é diferente, por mais que seja... que tem alguns erros, por mais que alguns defeitos surjam dentro da tua casa, seja do marido, seja dos filhos, mas a tua família é uma família escolhida por Deus. Deus te pôs aí dentro para fazer toda a diferença e você não vai desistir, você não vai abandonar esse propósito, você não vai voltar atrás. Aleluia! Bota aí na primeira marcha, na segunda, na terceira, acelera e corre para longe de Sodoma. Olhe para frente, não olhe para trás, foi a instrução, mas eu imagino, olha a atitude da mulher de Ló, por isso que Jesus falou aqui, lembrai-vos da mulher de Ló,
Ele só fez um lembrete. Por que Jesus lembrou? Porque ela simplesmente fez assim, ó. Mesmo depois de todo o apelo dos anjos, mesmo depois de Deus mostrar que era com aquela família. Mas o coração tá duro demais. Eu escolho. Eu escolho, tem... Amado, Deus nos dá o livre-arbítrio, a liberdade de escolher. Teu filho, quem sabe, escolheu aí olhar pra trás. Você não pode desistir de orar. Você não pode desistir de entrar com tudo rasgando com a palavra de Deus na vida dele. Com sabedoria do alto. Não desista. Mas a realidade que a Bíblia me mostra, a dura realidade, é que tem uns que olham pra trás. É que tem uns que olham pra trás. E que em alguns momentos, realmente, o fim é esse. Aleluia, aleluia, aleluia. A mulher de Ló fez assim. Eu não quero ser. Eu não quero ser a mulher de Ló. Enquanto Ló e suas filhas olhavam pra frente em direção às promessas de Deus, a sua esposa olha pra trás. Eu imagino ela olhando pra trás e dizendo, ai meu Deus, minha casinha tão linda tá sendo queimada. Meu Deus do céu, por que Deus nos tirou? Eu vivia tão bem em Sodoma, né? É aquele negócio, o pecado tava tão bom. A prostituta era tão boa. A bebida, a cachaça, era, a cachaça é tão boa. Vai virar estátua de sal, meu irmão. Aquela amizade é tão boa. Aquelas festas eram tão boas. Fica aí desejando o pecado. Desejando as coisas materiais. Ah, meus olhos estão completamente voltados para o meu trabalho. E eu coloco isso acima de tudo, acima de Deus, acima da minha família. Vai virar a estátua de sal. Não olhes para trás. A mensagem foi essa e ela olhou para trás. E quem olha para trás se embaraça. A palavra de ordem hoje é olhe para frente. Quando eu olho para frente, simboliza olhar para Jesus. Vem um bombardeio de cá, eu nem vi. Vem outro de cá. Você segue, você segue. Quem olha para o lado se embaraça. Sabe o que é isso? É você deixar essa vida antiga. É você deixar essa vida que não te leva para lugar nenhum. É você decidir. Eu estarei firme em Deus, olhando para frente, e eu vou carregar minha família comigo. Eu vou fazer de tudo. Eu vou dar o meu sangue. Isso é mais importante do que o meu emprego. Isso é mais importante do que ganhar dinheiro. Isso é mais importante do que o meu lazer. Isso é mais importante do que minhas redes sociais. Isso é mais importante do que qualquer outra coisa que eu possa fazer aqui na Terra. Eu decido seguir em frente, eu decido avançar. Se infelizmente um filho meu quiser olhar para trás, não foi por falta de aviso, não foi por falta de disciplina, não foi por falta de constância, não foi por falta de atitude minha, mas eu vou fazer a minha parte. Eu vou sair de Sodoma. Deixa Sodoma, Ló. É uma nova vida, é uma nova história, é tudo novo. Esquece o que passou. Deus está bradando nessa manhã. O apóstolo Paulo aos Filipenses, ele diz no capítulo 3, versículos 13 e o 14. Porém, uma coisa eu faço. Eu esqueço aquilo que fica para trás. E eu avanço para o que está na minha frente. Eu corro direto para a linha de chegada, a fim de conseguir o prêmio da vitória. Esse prêmio, qual é, Clarissa? Que prêmio é esse aqui que Paulo está falando? É a nova vida para a qual Deus me chamou por meio de Cristo Jesus. Você sabia? A palavra de Deus está dizendo aqui. Aí você que está me assistindo, você que está no Facebook, Instagram, você que está no YouTube, você que está na rádio. A palavra de Deus está dizendo aqui. Jesus chamou você para uma vida nova. Aí tá você aí olhando para a vida velha, vivendo a vida velha, querendo continuar na vida velha. É vida nova, meu irmão. E vida nova fala de nova mente, nova postura, nova maneira de se vestir, novo comportamento, nova maneira de falar, novas atitudes dentro de casa, novas atitudes como esposa, novas palavras na tua boca. Tira aquelas palavras velhas, aquelas palavras feias, aquelas gírias, aqueles palavrão. Vida nova, marido. É você deixar de ser um cavalo para ser um gatinho. É você deixar de ser um homem que não dá atenção à sua mulher para começar a dar mais atenção, se esforçar. Nem que seja um tiquinho, mas se esforça.
Vida nova. Deus chamou você para essa vida nova. É ser mais parecido com Jesus. É amar a sua esposa como Cristo amou a igreja. Está disposta a dar a vida por ela. É separar um momento do dia para estar com seus filhos. Para mostrar que Jesus é bom para os seus filhos. Com a sua atitude. Não é só ficar falando Jesus é bom e Deus é fiel. E forçando seus meninos a orar e ler a Bíblia. Não. É você mostrar que Jesus é bom através da sua vida. Porque não adianta você falar que Jesus é bom e que vale a pena servir a Jesus se você for um mal comportado dentro de casa. Não adianta. Não adianta. A primeira palavra que os meus filhos aprendem dentro de casa é com a minha vida. É olhando para mim e dizendo: a minha mãe, ela é uma serva de Deus. Ela é a minha inspiração. E eu quero ser uma cristã igual a ela. O meu pai é um homem de Deus. Ele trata bem minha mãe. E eu sei que é Jesus que faz isso na vida dele. E vale a pena servir a Jesus porque eu vejo Jesus na vida dele. Vida nova é isso. E é essa família que Deus planejou para mim e para você. Não se contente com Sodoma dentro da sua casa, com as influências negativas. Mulher, sai de frente dessa novela. Essa novela que está corrompendo os teus pensamentos, que faz você acreditar num modelo de homem que não existe. E escuta Deus falando com você. Que faz você acreditar que existem casamentos perfeitos, que existem homens românticos demais. Eita, que coisa maravilhosa, né? Você fica acreditando, ó. Se alegra com o que Deus te deu, tá? Ele vai se esforçar pra melhorar. Se ele for um homem de Deus verdadeiro. Deixa eu rir aqui, porque quando eu digo esse negócio, aí o pastor Tess, meu pai, né, pai, ele fica dizendo: não, existe homem romântico. Existem poucos, mas existem, né? Existem. Mas eu tô falando de um modelo que a televisão passa pra gente. Que não existe. As mulheres ficam lá sonhando. Ai, meu Deus. Assistindo aquilo o tempo todo. Meu marido não é assim, fica comparando. Aí olha lá pro marido assistindo televisão, barriguda, arrotando. Aí diz: pelo amor de Deus, acabou o amor pelo meu marido. O marido da mesma forma. Fica lá sendo contaminado, vendo pornografia, que as mulheres perfeitas, sem celulite, sem estria, que as mulheres que gastam milhões com procedimentos estéticos. Aí quando olha pra mulher, é a bichinha. Depois de 3 meninos, 5 meninos. Meu irmão, isso é Sodoma dentro da tua casa. Tu não tá percebendo isso, não? Não tá percebendo como isso tá te contaminando? Que não tem maturidade espiritual que bloqueie essas interferências externas? Se você ficar lá sendo contaminado o tempo todo, absorvendo lixo moral, daqui a pouco você tá defendendo coisas fora da Bíblia. Tá defendendo aí aborto. Não, porque nesse caso não, meu irmão. Não tem esse caso. Não tem exceção, não tem parênteses. O meu Deus é o Deus da vida, e ponto final. Ah, porque nesse caso aqui tá acontecendo. Não tem. Fica tão contaminado, deixando Sodoma entrar dentro da família, que começam a falar besteira, que começam agora a pontuar coisas fora da vontade de Deus, acreditar naquilo e até defender aquilo, que Deus tenha misericórdia desses. Em nome de Jesus. Sodoma dentro da sua casa. Sai de Sodoma. Sai de Sodoma. Que a tua família seja ricamente abençoada pelo Senhor. Que a tua casa seja seja completamente diferente aqui das casas da vizinhança. Que possa brilhar e brilhar e brilhar e brilhar e brilhar, brilhar para a glória de Deus. E que você seja esse instrumento dentro de casa de transformação. Através de você, sua esposa será transformada. Através de você, seu esposo será transformado. Através de você, seus filhos serão transformados. Quando vocês decidirem a sair de Sodoma.